Consegui? Cheguei. Boa, é aqui mesmo que eu queria estar. Caraca, mano. Tá, de acordo com meus cálculos, isso aqui tá tudo de acordo com o que deveria estar. Tudo certinho, deixa eu ver. É, exatamente. Era tudo isso que tava falando no relatório. Bom, rapaziada, pra quem não sabe, eu sou o Muca do Futuro. Eu vim parar no presente porque eu tenho que salvar esse mapa, mano. Vai rolar uma mega explosão alienígena aqui. E eu tenho que fazer um totem, um sinalizador gigante que vai impedir isso aqui de explodir. Deixa eu só conferir se eu tô no tempo certo. Vamos ver aqui na portinha, aqui no correio. O correio ele ainda não é pra tá funcionando. É, acho que não tá funcionando. Tem aqui um negócio pra colocar senha. É, não tá descendo, então não tá funcionando. Bom, se eu voltei no lugar certo, era pra dar pra multiplicar os itens aqui. E eu preciso muito multiplicar os itens pra salvar esse mapa. Então vou entrar aqui nesse PC antigo pra ver se tem Shulker Box aqui. Shulker Box, item ancestral, olha só. Vamos ver. Deixa eu pegar isso aqui. Isso aqui tem ferro, tem muito ferro. Vou precisar desses ferros, inclusive, pra gente fazer bigornas. Vamos fazer muitas bigornas. Aí, boa, boa. Vamos guardar o resto aqui. Agora a gente pega isso daqui. Vamos rápido que eu tô com muita pressa. Pra quem não tá entendendo, eu tenho que fazer um sinalizador gigante pra proteger todo esse mundo de uma explosão. E esse é o sinalizador da Área 51. Vai proteger tanto essa cidade quanto a Área 51. Se tudo der certo, era pra tá tudo quebrado. Vamos ver. Boa, chegou. Eu só não posso morrer aqui no passado. Aliás, no presente, né? É o meu passado, pra quem não sabe. Porque pode dar um colapso muito nervoso no sistema. Bom, então vamos lá. Bigorna rachada. Vamos colocar mais uma vez aqui em cima. Beleza, vamos pegar tudo aqui. Bom, por enquanto tá tudo bem. Eu preciso de diamante. Muito bloco de diamante. Aqui só tem bloco de ouro. Droga. Ah, esse beacon eu vou precisar também. Já sei, deve ter diamante na minha antiga casa, mano. Vamos dar uma olhada aqui. Se eu não me engano, é aqui. Aí, 17 diamantes. Eu vou fazer bloquinho de diamante. Vou guardar esses aqui. Ó, tinha bigorna aqui. Agora eu só preciso colocar uma bigorna. Vou colocar logo duas. Vou colocar aqui a Shulker Box e um bloco de diamante. Agora eu renomeio isso aqui até a bigorna quebrar com o inventário cheio. Opa, foi de primeira. Boa. Tá, agora tem duas aqui. Agora a gente só precisa ir multiplicando até dar o suficiente. Caramba, esse lugar ainda tava assim. Vamos pra lá. Nossa. Ele tinha acabado de terminar o projeto do The End. Caraca, esse projeto do Kadoshin ainda continua sendo impressionante. Bom, aqui nesse lugar, se tiver funcionando. Tá funcionando. Boa. Vamos colocar aqui todas as bigornas. Bom, vamos lá. Pegar o máximo de XP que eu conseguir. Beleza, beleza. Agora é só lotar aqui. Aí, foi. Vamos lá. Quatro blocos de diamante. Dá pra fazer mais. Deu. Aí, já deu meio pack. Já deu meio pack de bloco de diamante. Isso aqui vai ser muito útil. Vamos guardar isso aqui. Isso aqui eu quero levar pro futuro. Isso aqui tá raro lá, hein? Nossa. Caraca, quanto diamante. Nossa, eu acho que isso vai dar muito, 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 muita coisa. Deixa eu pegar isso tudo aqui que eu vou levar lá pro futuro. Caramba, eu já tava esquecendo dos beacons. Vamos lá atrás. Bom, eu vi que tem alguns beacons escondidos por aqui. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Escondido não, né? Na verdade é a lâmpada desse prédio. Depois eu tenho que lembrar de devolver. Tá roubando o que aí, Muca? Opa, bom dia. Tá fazendo o que aqui, velho? Tá roubando ferro feio, cara. Tô pegando emprestado. Ô, Muca, acho que não tá pegando emprestado não, hein, cara. Tô sim, mano, tô sim. Eu preciso fazer uma certa coisinha aqui pra proteger o nosso mapa, é sério. Eita, eita, tem perigo por aqui? Tem perigo. Pode custar tudo isso aqui, pode explodir tudo se eu não fizer Ah, isso imediatamente. então não tem problema roubar não, velho. Tem problema roubar não, tá tranquilo? Ah, beleza, obrigado. Você não vai contar pra ele, né? Contar o quê? Eu não sei de nada não, hein? Ah, é assim que se fala, meu amigo. Esse é o espírito, valeu, Muquinha! Valeu, valeu. Caramba, o Cadu quase flagrou a gente, mano. Acho que ele nem desconfia que eu sou o Muca do futuro. Beleza, vou guardar meus chukres aqui. Vou guardar eles aqui porque isso aqui eu tenho que levar lá pro futuro imediatamente. E vamos lá, então. Aqui, 8 packs de bloco e os beacons aqui pra gente multiplicar. Vamos lá, lota o inventário. Boa, boa. Os diamantes a gente já tem o suficiente. Vamos guardar aqui. E agora esse daqui. Vamos colocar aqui. E agora esse daqui a gente vai multiplicar. Porque a gente precisa de um pack. 8 beacons. Isso. 16 beacons. Aê. Tá, agora só é preciso multiplicar mais uma vez. Bom, vamos lá então. Aqui. Lota isso aqui.
Isso! Boa, boa, boa! Agora tem exatamente um pack. Vou deixar mais dois aqui, porque eu vou precisar devolver dois beacon pro Fioripe, mano. Então vamos colocar aqui a bigorna. Vamos pegar este daqui. E esse a gente guarda aqui. Boa! Agora vamos lá. Isso, boa! Esses dois são do Fioripe. Essas Shulker Box eu vou levar pro futuro. Essa aqui é pra fazer a grande máquina. Essa aqui é pra fazer a máquina também. E essas aqui, essas Shulker Box aqui eu vou levar pro futuro. Ah, lembrei, eu vou precisar de Obsidian. Será que aqui o Onerb tinha destruído as Torres do Dente? Ah, tá destruído. Será que tá em algum lugar aqui? Aqui tá cheio de baús. Vamos ver. Isso, era isso que eu queria. Vamos colocar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso, 7 packs. Aê, agora eu só preciso de quartos. Eu acho que eu sei onde vai ter quartos. Bom, antes de buscar os quartos, eu vou devolver a lâmpada ali antes que o Fioripe perceba. Eita, calma. Cheguei. Boa, vamos colocar aqui de volta. 1 e 2. Aê, mano, eu vou conseguir salvar esse lugar, velho. Eu sei que aqui não é mais minha casa, mas eu vou guardar aqui. Espero que o Muka não chegue aqui antes de eu sair. Porque se eu não me engano, eu voltei na época que ele viajou pro passado sem querer e ficou preso. Então, até o Muka voltar pro presente, eu tô aqui substituindo ele. Então, eu vou buscar os quartos aqui na farm de quartos. Beleza? Caraca, mano, esse Nether tava assim ainda, mano. Todo quadrado, tá. Beleza. Aqui tá aí a farm do Fix. Provavelmente vai ter quartos aqui. Não tem. Não tem nenhum quartos aqui. É, essa época o Fix já roubava os quartos dessa farm. Vou dar uma olhada lá na muralha dele como é que tava nessa época. E provavelmente, talvez eu ache algum quartos lá. Se eu não me engano, a base dele fica por aqui. Vamos lá. Opa, cheguei aqui no castelinho. Caraca, mano, que louco. Ué, Muga, o que você tá fazendo aqui, doido? Oi, Fix. Ué, só tem uma muralha, Fix. Sim, ué, eu tirei a última. Como assim, Muka? Eu fiz isso aqui agora, velho. Ué, pra mim isso aqui você tinha feito mó tempão. Velho do céu. Acho que o Muka tá ficando doido, galera. Verdade, agora eu lembrei. É, um dos últimos episódios você quebrou a muralha, né? Mais ou menos. Enfim, Muka, vamos fazer o seguinte. Cara, eu não sei por que você veio aqui, mas eu tô tentando fazer um projeto hoje que, não sei se você viu lá no Spawn, esses dias eu fiz um negócio aí que é meio que umas maquetezinhas, sabe? Maquetezinha? Ah, sei. Tá lá no seu museu, né? Meu museu? Museu? Não? É... Eu tava com uma ideia de fazer um museu. Como que você sabe? Eu sei? Não. Eu imaginei, só chutei que você colocaria no museu. Ah, entendi. Então, Muka, eu tô fazendo um projetinho desse e agora, velho, eu tô com uma ideia de colocar uma vilazinha, velho, que é uma vila de... Ah, mano, essa vila aqui, sabe? Tipo uma maquete de uma vilazinha, mano. Ia ficar muito da hora, velho. Caraca, vai ficar muito louco. Na verdade, já sei como é que vai ficar. Vai ficar muito bom mesmo. Caraca, Fix, essa vila vai ficar bem legal. Igual essa vila do deserto, mano. Minha vila do... Como assim minha vila do deserto, doido? Eu não fiz, não. Ah, não, você vai fazer, né? Eu vou... Velho, como que você tá lendo meus pensamentos, Muka? Não tô entendendo. Não tô lendo, não, tô brincando. Se eu tô acertando, é sorte, Fix, é sorte. Caraca, velho, o cara tá parecendo metaforando, vendo meu... Tá lendo meu R2-D2 aqui, vendo que eu tô mentindo, que eu não tô mentindo, que eu tô adivinhando. Quantos dedos tem na minha mão? Fala. De acordo com o meu detector, você tem... Tá com expressão de medo por causa da sua mão. Deixa eu ver aqui. É verdade, velho. É que sua mão tá tipo assim, ó. Olha aqui a minha. Ah, entendi. Ela não consegue parar quieta. Parece bem idiota falando de mão de Minecraft, o cara não entendeu. Verdade. Mas então, Muka, o que você veio fazer aqui, velho? Não tô entendendo nada, mano. O cara falando uma coisa, nada a ver com a outra. Fix, eu tava precisando de quartos. Você tem por aí? Cara, eu realmente tenho bastante quartos aqui, porque aquela farm lá que eu fiz, né, que é a farm de trocas... Eu meio que dei uma juntadinha de quartos aqui esses dias pra fazer alguns projetinhos. Mas você vai precisar, velho? Eu tô com um projetinho aí pra fazer um sinalizador, pra meio que proteger uma área que tem muito risco de explodir no futuro, mano. Como assim no futuro, doido? O cara tá meio que tá prevendo os negócios, não tô entendendo. Mas enfim, velho, ó. Tem um pouquinho de quartos aqui. Eu tinha pego um pouco lá na minha farm. Se você quiser pegar... Caralho, já pegou tudo, velho. Aham. Então tá bom, velho. Se quiser, pode pegar tudo. Porque eu não vou precisar desses quartos pra agora, não.
Aí, Fix, muito obrigado, mano. Era isso que eu precisava. Olha Se só que quanto precisar, corte. eu tenho até um bolchucro aqui, viu? Tô precisando, eu esqueci de trazer da minha viagem. Pode usar aí, depois você me devolve, viu, doido? Porque eu tô precisando Beleza. também, eu tô meio pobre aqui de baú chucro. Depois eu devolvo. Ô, Fix, valeu aí pelo quarto, mano. Vou levar lá pra vila, hein? Pra Ah, cidade, aliás. tamo junto, velho. Então é isso, Fix. Valeu. Falou. Falou, Muquinha. Tamo junto, velho. Caraca, ainda bem que o Fix emprestou os quartos. Vamos pegar os itens que agora chegou a hora da gente fazer a máquina que vai salvar o planeta Terra. Vamos ver, os itens estão aqui. Vamos pegar tudo. E aparentemente o Muka ainda não chegou. Vamos lá. Então vamos lá. Eu só preciso fingir que eu sou o Muka do presente. Ninguém pode saber que eu sou o Muka do futuro. Então eu não posso me encontrar com o Tônigo aqui de jeito nenhum, que ele, se eu não me engano, é o único que sabe que eu viajei pro passado. Então agora eu preciso de um lugar urgente para construir essa máquina. Bom, esse lugar aqui tá vazio, acho que vai dar para colocar aqui certinho. Desse lado? Será? Desse lado ou por aqui? Vamos ver, vai ter que ser aqui logo. Bom, vamos lá, a partir daqui eu vou colocar um bloco. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Bom, se eu fizer nessa linha, vai ficar colado na rua que tiver pra lá. Então, deixa eu fazer um esqueminha aqui. Eita, eita, eu esqueci que eu... Nossa, eu esqueci que isso aqui tinha sido eu que tampei muito no passado e agora eu esqueci... Nossa... Faz muito tempo, eu não sabia que isso aqui era oco ainda. Mas tudo bem, então vamos fazer essa linha aqui, ó. Tem que ser um quadrado de 16 por 16. Boa. Agora vamos continuar aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos continuar aqui. Agora é só completar esse quadrado. Mas não é só um quadrado de 16 por 16, não. É um cubo. Então vou subir mais 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Até aqui. Agora vamos completar esse cubo aqui. Tira isso daqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui, boa. Agora pra cá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E foi! Cubo pronto, vamos só fazer aqui essas duas linhas. Aê, garoto, tá pronto. Somente a base. Agora vamos fazer aqui os detalhezinhos. Detalhezinhos são aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Vou colocar aqui, aqui, aqui e aqui. Boa, agora tem que fazer a mesma coisa em todos. Olha, tá feito em todos os lados, agora vamos fazer ali na parte de cima. Boa, cheguei aqui. 1, 2, 3, 4. Aqui e aqui. Agora tira esse, tira esse. Bota esse de volta. Aproveitar que eu tô aqui, vou vir aqui, ó, do outro lado fazer o segundo detalhe, que é aqui em cima, ó. 1, 2, 3, 4. Vem aqui, coloca aqui. 2 e 3. Agora eu tiro esse, esse e esse. Coloque esse de volta. Aí, o detalhe de cima já tá pronto. Agora só preciso fazer os detalhes desses pontos aqui, ó. Então vamos lá, usando o bloco de diamante de apoio. Olha só isso, caraca. E último detalhe aqui: 1, 2, 3, 4. Foi, foi e foi. Agora quebra aqui, aqui e aqui. Acho que tá pronto. Olha só como é que ficou o nosso vidro gigante, mano. Mas isso aqui não é pra ser bem um vidro gigante. Na verdade, isso aqui é outro item gigante que eu tenho que fazer. Na verdade, isso aqui vai ser um beacon gigante. Então, por isso que eu peguei aqui diamante e obsidian. Porque a gente vai precisar disso pra terminar o nosso beacon. Então, vamos fazer aqui, ó. Pulando um bloquinho aqui, a gente coloca obsidian por dentro. Um quadradinho de obsidian. Aê, garoto, tá pronto. Só que vai ser 3 de altura. Então vamos colocar mais dois aqui por cima. Aê, tá pronto. Agora a gente só precisa tampar aqui na parte de cima. Vamos fazer aqui a plataforma de obsidian. Só bloco caro pra fazer essa máquina, hein? Meu amigo. É, não é à toa que isso aqui vai salvar o mundo. Aê, ó. Tá pronto o troninho de obsidian. Agora a gente só precisa fazer a parte de diamante. E o melhor, a parte de diamante vai ser maciço para acender todos os beacons que eu vou colocar lá em cima para funcionar de verdade. Vamos devolver aqui as obsidian. Vamos pegar os beacons. Eu preciso de uma shulker aqui com um bloco de diamante. Essa daqui.
Vamos pegar tudo que der. Aí, agora a gente coloca um bloco pra dentro, assim, dessa forma. Aí, ó, terminei a primeira camada. Agora eu vou ter que continuar até lá em cima esses diamantes. Então, nossa, vamos colocar muito bloco maciço aqui. Aí, agora só falta as bordas. Vamos terminar então isso aqui de tudo de diamante aqui. Essas bordas aqui são muito importantes, inclusive. Ai, droga, acabou. Nossa, vou ter que pegar daqui agora. Bom, vamos lá, vamos lá. Aqui, aqui, aqui. E... pronto. Agora eu só preciso colocar isso daqui. Vamos, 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 vamos. Tem que dar certo, tem que dar certo. Nossa, nossa. Vai funcionar o nosso bico gigante. Ih. Calma aí, calma aí. Meu amigo, tá pronto. O nosso beacon gigante. E esse beacon gigante, o sinalizador da tecnologia da Área 51, vai salvar todo esse planeta. Se eu não trouxesse isso aqui a tempo, o mundo da Creative Squad ia explodir. Aí, boa. Agora, deixa eu devolver o bloco do Muka aqui. Peguei 9 diamantes dele e transformei em bloco aqui, ó. Ele tinha 17 diamantes. Na verdade, eu vou dar um de presente aqui pra ele também. Porque ele tá muito pobre nos diamantes, eu tô ligado que nessa época ele gastou muito diamante. Esses outros 50 blocos de diamante eu vou levar lá pro futuro. Inclusive, eu tô precisando de uma plaquinha aqui pra deixar um anúncio. Deixar uma mensagem para o Muka, pra ele saber que aquele beacon é dele. Deixa eu ver. Ah, aqui tem esse livro e pena. Isso aqui, o que que era esse livro e pena? Era uma lista que acho que o Felipe tinha passado pra ele. Tá, eu vou escrever aqui uma mensagem pra ele. Aí, boa. Já tá tudo aqui preparado. Vamos ali pro beacon gigante. Aqui, boa. Vamos colocar aqui. Beleza, beleza. Presente para Muka HD. Vamos pegar aqui. Pintar assim pra ficar mais chamativo. Vamos colocar aqui, ó. O livrinho. Boa. Aí ele chega aqui e lê. Aproveite o presente. Só nunca tire os diamantes do lugar. Não importa o que aconteça. Não tire. Assinado, alguém mais experiente que você, fonte, confia. É isso. Acho que assim vai ser o suficiente pra ele deixar essa máquina aqui sempre funcionando. Inclusive, que dia é hoje? 13.612, meu Deus, o Muka vai voltar hoje da máquina do tempo. Eu tenho que correr o mais rápido possível, mano. Se ele voltar e me achar aqui, ferrou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, rapaziada, tô chegando. Ixi, quem que é isso aí? Nossa. O Muka acabou de sair. Meu Deus. Entra logo antes que ele me veja.